Tem gente que não quer amor, só gosta do... Hoje, estamos aqui no escritório do Spotify. Spotify recebeu a gente para eu mostrar todas as músicas do DVD de 10 anos, falar um pouco sobre cada uma. Vão ver um pedacinho das músicas com a gente e tal, e ver o que, que eles acharam. E olha o que me aconteceu. 10 anos de carreira, esse é o DVD de 10 anos, gravado em Recife, esse projeto. Participação do Dom Juan e do Léo Santana. Queria começar pela melhor versão, a gente vai começar, né? Eu não sou perfeito e nem tento ser. Eu só tô buscando minha melhor versão. Mas realmente nesse disco ele tá, eu achei ele bem, talvez, o mais completo que a gente já teve, assim. A gente tem autoajuda, romântico, dor de cotovelo, a gente tem sofrência, a gente tem putaria, né? Que a gente tem a Quando Apaga a Luz, tem a do Léo Santana. Mas a Cadeia é uma música que eu gosto demais, acho que super soma, assim. Eu não desejo mal pra ninguém, mas pra quem já te beijou, talvez. A Fim do Mundo, ela é composição minha também. O disco tá bem completo e acho que A Fim do Mundo resume bem, assim, o meu pensamento sobre a vida, assim.